Olá, boa noite. No ar mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do Poder Executivo Federal. 25 de novembro será o dia de mobilização contra o Aedes aegypti. O governo montou uma força-tarefa com os ministérios e com apoio das Forças Armadas para combater o mosquito. Além disso, será feito um trabalho junto às escolas para reduzir o número de casos de dengue e zika. É o que informou o ministro da Saúde, Ricardo Barros, após reunião com o presidente Michel Temer. Todas as sextas-feiras nós estamos pedindo ao MEC que oriente as escolas em todo o Brasil que os professores, na última aula da sexta-feira de cada período, tirem 10 minutos para orientar as crianças sobre e motivar as crianças, os adultos nas universidades, sobre esta eliminação de focos. Então, que toda semana todos procurem fazer a eliminação nas suas empresas, na sua casa, no seu local de trabalho, em todos os lugares em que nós pudermos. Senão, como o ciclo de vida do mosquito é uma semana, se nós trabalharmos com determinação neste verão, toda sexta-feira, eliminando focos, nós devemos ter uma infestação menor. É esta solicitação que nós fizemos ao MEC. E a Justiça indeferiu o pedido do Ministério Público Federal para adiar o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. Com isso, a realização das provas está mantida para este fim de semana, de acordo com o cronograma do Ministério da Educação. 97,78% dos candidatos vão fazer as provas nos dias 5 e 6 de novembro. Os outros farão o exame no início de dezembro, por conta da ocupação em escolas em diversos locais do país. A Advocacia Geral da União divulgou nota afirmando que a decisão da Justiça de manter as provas neste fim de semana evitou prejuízo de R$ 776 milhões aos cofres públicos. E assim, mais de 8,5 milhões de estudantes farão as provas do Enem neste fim de semana. E os candidatos aproveitam estes últimos dias para revisar o conteúdo e acertar alguns detalhes para ir bem no exame. O Enem é porta de entrada para diversas universidades e usado como critério de seleção para bolsas de estudo do ProUni, o Programa Universidade para Todos e do FIES, o Fundo de Financiamento Estudantil. Para ajudar os alunos nos últimos dias de preparação para o exame, muitas escolas investem em aulões de dicas, revisões e simulados. Aqui neste cinema em Brasília, os estudantes tiveram uma manhã diferente. Filme e pipoca se misturaram com conteúdo de revisão no aulão preparatório para o Enem. Mais de 400 alunos de escolas particulares e públicas participaram do evento, todo mundo querendo revisar o conteúdo para não esquecer nada na hora da prova. A descontração foi a ferramenta escolhida pelos professores para ajudar os candidatos a relaxar nessa reta final, mas sem perder o foco dos conteúdos. Para dar esse caráter também mais lúdico, né, para o evento, embora o evento seja um evento que tenha a finalidade de fazer uma última revisão, pegando alguns pontos de todas as áreas que são importantes para o Enem, que caem no Enem com certa frequência. O Lucas é aluno de escola pública e sonha em cursar engenharia mecânica. É a terceira vez que ele vai fazer a prova. Às vésperas do exame, ele acredita que é hora de diminuir o ritmo. Essa reta final agora preferi descansar mais, comer bem, descansar bastante para fazer bem na prova. E o aulão foi mais para relembrar de algumas coisas, relaxar um pouco também. Tiago veio com o irmão. Os dois também pretendem fazer a prova e aprovaram a aula inusitada. Acaba ajudando, porque a gente lembra mais desses momentos, né? Esses momentos específicos, assim, pô, meu professor tá lá vestido de Batman, pô, isso é massa, porque entra na cabeça e eu fico lembrando dele lá de Batman falando as paradas, então eu acho bem legal. A fiscalização ambiental e o controle do desmatamento na Amazônia Legal estão assegurados com o financiamento do Fundo Amazônia. São mais de R$ 56 milhões investidos em transporte aéreo e terrestre, além da fiscalização em campo.
tratado aí. Mais recursos para combater o desmatamento. Com o contrato de financiamento em mãos, o IBAMA tem agora cerca de 56 milhões e 300 mil reais para apoiar a logística de transporte das atividades de fiscalização ambiental e controle do desmatamento na Amazônia Legal. O dinheiro vai permitir manter em operação 175 viaturas e 6 helicópteros durante 15 meses. A atuação do IBAMA no controle do desmatamento da Amazônia é uma das atividades importantes do órgão, mais importantes e importante para todo o Brasil. A expectativa do IBAMA é que esse reforço na fiscalização resulte em 133 operações, com mais de 4.400 autuações e o recolhimento de 1 bilhão e 600 milhões de reais em multas, mantendo o desmatamento em patamares baixos. De 2004 a 2012, o Brasil reduziu 41% da emissão de gases que provocam efeito estufa. Já entre 2004 e 2015, foi possível reduzir em até 78% o desmatamento na Amazônia. Esse é o segundo projeto do IBAMA, financiado pelo Fundo da Amazônia, que foi criado em 2008 para apoiar projetos de monitoramento e controle ambiental. O fundo já recebeu 2 bilhões e meio de reais em doações dos governos da Noruega e Alemanha e da Petrobras. Atualmente, 85 projetos são apoiados pelo fundo, que é administrado pelo Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, o BNDES. No ano passado, a Noruega sinalizou com mais 600 milhões de dólares de aporte para o próximo período e a Alemanha com mais 100 milhões de euros. Além disso, nós queremos buscar outros financiadores. O ministro do Meio Ambiente explica que, além das ações de monitoramento e controle, o governo vem trabalhando em medidas para garantir renda sustentável à população que vive na floresta amazônica. A gente está discutindo fórmulas que possam qualificar o bem ambiental e, com isso, dar renda, dar trabalho às populações que dependem e que asseguram a manutenção desses biomas. Nós ficamos por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações, ou às 8 da noite, na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe as novidades também pelas nossas redes sociais. Uma boa noite para você e continue com a gente. NBR, a TV do Governo Federal.